Olá pessoal, eu sou o Gilson Oliver, sejam todos bem-vindos ao canal Tô na Roça. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar aqui para vocês o pé de cupuaçu que está iniciando a sua produção, é a primeira florada. Ele está com uma florada temporânea, né? Porque não é a época do cupuaçu ele florir ainda, porque terminou a fase de produção agora. Mas a gente já tem algumas plantas aqui que já começou a florir, né? E eu acredito que essas flores aí ela não vai abortar, ela vai frutificar. Eu vou mostrar para vocês aqui um pé que é a primeira florada e alguns pés lá na frente que já estão produzindo, que também estão com flor. Acompanha aí. Bem aqui na chegada do pomar de graviola, a gente tem essa planta aqui de cupuaçu. Nos primeiros vídeos eu já mostrei ele, falei que ele ia iniciar sua produção esse ano e tá aí a prova, né? Cupuaçu aqui, todo cheio de flor, certo? A flor do cupuaçu, ela é um pouquinho diferente da flor do cacau. Ele só produz nessas artes novas, né? Esses galhos novos aqui que sai, ele já vai saindo com as flores. O pé, ele é uma planta bastante nova. Aqui está uma adubação orgânica que o pai trouxe essa semana aqui e colocou. É aquele adubo que eu já falei para vocês, que pai mesmo produz. É produzido com a casca do cacau, certo? Que está em estado de decomposição aí. E cinza de fogão. O pé aqui inteiro já apresenta flores. A planta inteira bem florida aqui. E eu vou mostrar para vocês ali as plantas mais antigas, que já está produzindo já há cerca de 2 anos, que também já está vindo com a florada nova. Seguindo aqui o pomar de graviola, a gente tem essa outra planta aqui, que já é uma planta mais antiga, que também já vem com uma florada aí. O sol tá atrapalhando um pouquinho, mas eu acredito que dá para ver ali algumas flores. Aqui também. Mais um pouco ali na frente, a gente vai mostrar uma outra planta que também já possui flores. Essa outra planta aqui também já tem flores. Essa aqui também. Todas já com botões aqui. Essas plantas aqui são plantas mais antigas, já em fase de produção. Acabou a produção poucos dias atrás, a gente ainda estava colhendo frutos aqui. E logo após isso, o início da primavera aqui, já começou a florir de novo. A gente chama de fruto temporão. Aqui pessoal, nessa área aqui, o consórcio com a graviola, entre uma rua e outra da graviola, a gente tem aqui uma fileira de cupuaçu, certo? Sobe aqui, acompanhando aqui, são plantas de aproximadamente 3 anos, essas plantas aqui. Algumas já estão com flores, né? Uma florada temporana aqui. Plantas da mesma idade, daquela que eu já mostrei lá na frente. E algumas já vindo aí com uma florada. Essas plantas foram feitas uma adubação química já esse ano e também a adubação orgânica que o pai sempre faz. São plantas da mesma idade, porém algumas já apresentam floração, outras não. A grande maioria aqui já está com flores. Aqui a gente tem uma mais nova, foi feito a replanta, provavelmente foi uma planta que
morreu ou atrasou. Então o pai planta uma outra no mesmo lugar, aqui para baixo também, para completar a fila, né? Aqui em todo o pomar de graviola, entre duas plantas de graviola, a gente tem sempre uma planta de cupuaçu. Todo o pomar aqui, a gente observa que as plantas de cupuaçu, ela está apresentando já uma boa carga de flor, vindo junto aí com a primavera. Não é costume nessa época o cupuaçu ele vir com a florada, porque a gente está no final da safra, mas esse ano ele está bem adiantado. Toda essa área aqui, beirando o canto da mata aqui, tem plantas de cupuaçu, plantas quase todas da mesma idade e todas já apresentando aí flores. Observe só aqui. Aqui já é uma planta mais antiga, de aproximadamente uns 4 anos, que já produz. Até outro dia eu fiz um vídeo aqui, ele ainda tinha frutos e ele já está vindo com a outra floração aqui. Todas essas plantas aqui em consórcio com a graviola. Bem pessoal, todas as plantas aqui, pela caminhada aqui que eu fiz aqui mais meu pai, a gente está observando que todas as plantas de cupuaçu aqui, as plantas de 3 anos, já estão apresentando flores. Olha só pessoal, algumas aqui, né, já abortaram, é normal abortar a flor, mas a maioria aqui, olha como tá bonito pessoal, pra quem não conhecia aí a flor do cupuaçu, essa aqui. Toda a planta aqui, pessoal. Como eu falei para vocês, ela não costuma frutificar aqui na canela, né? O tronco principal, sempre nas hastes laterais que sai, ela apresenta flores. Olha como tá bonito aqui esse galho. São plantas que ainda não foi feita a poda, plantas de 3 anos. A gente deixa apresentar aqui as primeiras cruzes, segunda. No máximo a terceira a gente corta, para que a gente controle aí o crescimento da planta. Eu já falei para vocês pessoal, que a gente tem o cupuaçu, né, lá embaixo, a gente tem a graviola, planta de cupuaçu, e a gente tem aqui também a pinha, que ajuda no controle, né, das pragas. É uma fruta prima da graviola, os frutos aqui, e ajuda bastante no controle de pragas. Um fruto aqui, acabei de tirar na mão da pinha, a gente conhece aqui como pinha, em outras regiões o pessoal conhece como outro nome aí, né? Já ouvi muitos nomes dessa fruta diferente, mas aqui a gente conhece como pinha. Bem pessoal, esse foi o vídeo de hoje, a gente avaliando aqui a florada temporana do cupuaçu.
aqui nessa área aqui a gente deve ter mais ou menos quantos pés, pai? Tem aqui uns 400 pés. 400 pés e a gente deve ter aí produzindo pelo menos umas 200 plantas já em fase de produção, né? Iniciando a produção. E no total aqui, no sítio inteiro plantado, deve ter uma faixa de 3 mil. Uns 3 mil pés plantado aqui. Nesses 3 mil pés a gente já deve ter aí na faixa de uns 700 pés em fase de produção, certo? Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, se inscreva aqui no canal, deixe seu joinha e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!